Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que tudo seja muito bem, o carnaval tenha sido ótimo e blá blá blá. Bom, vamos direto para o vídeo sem enrolação, porque hoje o bicho aqui vai pegar de uma forma muito positiva, é claro, né? Por quê? Porque... Bom, EPS, casa de EPS ou casa de gesso? Qual é melhor? Qual é mais barato? Qual é mais rápido? Qual é mais limpo? Qual é mais resistente? Qual é mais eficiente? Que te dá mais retorno de bionecessidade, o que vai fazer você mais feliz como pessoa morando dentro do seu lar, ali baseado nesses dois tipos de material, EPS, que é esse que você está vendo aqui, ou casa de gesso, que é esse que você está vendo aqui. Então bora pro vídeo? Bom, então a gente vai começar esse vídeo aqui ouvindo uma narração do Humberto. Quem que é o Humberto? Humberto era um cara que já em 2019 trabalhava com EPS, ele saiu do bloco da construção de bloco de barro, bloco de cimento, aí buscando uma nova alternativa ele foi para o EPS. Aí o que aconteceu? Chegou o ano aí, né, de 2018, teve a eleição e imediatamente o preço do ferro, bum, subiu, o preço do cimento subiu, o preço da mão de obra subiu, tudo subiu, combustível subiu, tudo subiu. Então ficou inviável construir com EPS. E aí ele começou a buscar novas alternativas de meio de construção. Foi aí que ele me conheceu, o Yuri, do Casas de Gesso. Esse rapaz lindo e maravilhoso que você está vendo aqui na sua frente. E aí vamos começar a ouvir o vídeo ouvindo a narrativa do Humberto na época, em 2019, que ele trabalhava com EPS. Vamos lá? E aí você vai tirar as suas próprias conclusões durante todo o vídeo. Fica aí no vídeo ligado, que é para você ver tudo o que vai acontecer aqui. E eu vou te falar de coisas que você não sabe, nem que engenheiro, nem que arquiteto sabe. Eu vou falar aqui para vocês, tá bom? Então vamos lá. Esse vídeo, só para concluir, é para desmitificar algumas coisas que estão aí, entendeu? Que tipo confundem a cabeça das pessoas. Então eu vim aqui para esclarecer dúvidas. Agora vamos lá. Nesse momento nós estamos fazendo uma cinta, que é uma cinta de amarração. Da mesma forma ela foi feita embaixo. E essa cinta tem como finalidade dar mais resistência, estrutura, porque partindo dessa base nós iremos montar aí as telas. É, que são telas artísticas em cima, dentro desses vãos, que são vãos de 1,80m. Né? Então nós estamos fazendo uma coluna exposta, né, para dar aí uma questão, olha, de acabamento, para fazer aí conforme o projeto inicial, que foi solicitado pela arquiteta. Então aqui, olha, é a parte, olha, de caixaria dessa estrutura. É, toda ela com colunamento aí à vista, colunas aí de 25 de largura por 20 de centro. Né? Então com isso, olha, nós estamos estruturando, dando uma maior resistência, né, justamente para poder abrigar essas telas artísticas que vão em cima. Tá? Aqui então tem o que é a cinta que já foi realizada. Então está, ó, devidamente amarrado. Vamos esperar, ó, 2 dias. Né? E partindo, ó, daí, aí vamos fazer aí com as máquinas o chapisco lateral, interno. E partindo, ó, daí, vamos fazer aí o reboco. Bom, você viu aí a narrativa, você ouviu aí a narrativa do Humberto, certo? Agora, meu, vamos dar uma olhada no EPS, a construção de EPS. Esses vídeos aqui são nossos, tá? Não é de nenhuma empresa, de nenhuma outra coisa, são de nossa propriedade. Então não tem problema nenhum usar esses vídeos aqui. Olha como que é feita a construção de EPS. Eu vou fazer a narrativa agora aqui. Olha só a quantidade de madeira que tem ali para escorar as placas de EPS. Então o que acontece? Quando você escora essas placas de EPS, e você vai projetar o gesso, vai projetar o cimento, né, na malha pop, para ela grudar, para o cimento grudar na malha pop, porque o cimento gruda na malha pop e não no EPS, o que que acontece? Ela sai do prumo do outro lado, tá vendo? Desse lado que você tá vendo aí agora, ela sai do prumo. Então você tem que ficar ajustando toda hora o prumo da parede,
para que ela fique mais ou menos no prumo, o que nunca vai acontecer, tá? Muito diferente do gesso. O gesso, você bateu ali o bloco, meu, seguiu a linha reta, ela vai estar 100% no prumo, tá bom? E olha só a quantidade de ferro que tem que usar aí, quantidade de madeira de escora, quantidade de cimento para fazer caixaria, e o baldrame, e não tem nem radier, tá vendo? Ó? Dá uma olhada nesse piso aí, não tem nem radier. Aí tem que derreter o isopor. Ó, tá vendo aquela placa ali, ó? Essa placa aí que tá aparecendo agora, como ela tá torta, já saiu do prumo. E esse aí é o cara, esse daí é um vídeo de um, eu esqueci o nome da empresa, e depois eu deixo os créditos aí. Então, tá ouvindo esse barulho? Então, esse barulho que você tá ouvindo é o barulho do seu dinheiro indo parar na parede. Olha só que louco isso daí. O cara tá simplesmente maciando a tua parede, projetando o concreto numa parede de EPS, e o teu dinheiro tá indo pro ralo. É isso que tá acontecendo. Quantos sacos de cimento o cara não comprou para poder jatear isso daí? E olha no final, quer ver? Vai aparecer agora o cara com a colherzinha de pedreiro lá, lá alisando lá, tá vendo? Ou você pode escolher esse tipo de construção aí, ó. Olha que legal. Com o bloco baianão, pega qualquer pedreiro aí, porque é mais barato. Olha lá, a parede no chão aí, ó. Olha que beleza, tá vendo? Meu, quer dizer, o cara não fez amarração. Aí, ó, caiu. Olha, você acha que isso tem alguma força? Fala pra mim. Tem força só de descolar da parede e cair, né, meu irmão? Olha aí, olha o problema aí, tá vendo? E mesmo que você utilize esse tipo de maquinário aí para fazer o reboco da sua parede, cara, olha a tonelada de cimento que você está usando só para fazer um reboco que depois não vai te servir para nada. Depois que ele secar, vão ter micro fissuras nesse reboco, por onde vai passar umidade, som, calor, um monte de coisa que... Olha, você pode escolher esse daí também, ó, o blocão de cimento aí, ó. Esse eu nem fiz questão de borrar o rosto do cara, porque olha que beleza de parede, bem pruminho, né? Agora eu vou mostrar uma coisa boa para você. Olha só, isso é uma coisa boa. Uma casa de gesso, tá vendo? Feita com blocos de gesso. Olha só a panorâmica dela. Isso daí, ó, é uma casa de dois pavimentos. Eu vou mostrar depois no final desse vídeo aí uma coisa interessantíssima sobre casa de dois pavimentos com bloco de gesso. Você tá vendo alguma escora de madeira? Eu acho que não, né? Tá vendo saco de cimento, saco de areia, caminhão de areia, betoneira, colher de pedreiro? Você tá vendo isso daí no vídeo? Não tá. Por quê? Porque não precisa. Você só usa a droga do bloco de gesso. A droga que eu digo é no bom sentido, né? É para poder fazer a parede ficar inteira, perfeita. Deu uma chuva com vento de quase 60 km por hora aí, ó. A parede está inteira aí. Que eu esqueci de colocar a foto no vídeo. Mas vamos dar um rolê por dentro da casa. Olha o que eu quero mostrar, ó. Olha lá pra cima, lá, ó. Olha lá. É que o cameraman também anda pisando na bola aí, né? Dá uma olhada nas escoras de laje. E agora você dá uma olhada na laje. Olha só a laje. Tá vendo? Em cima de uma parede de bloco de gesso. Os caras falam, mas será que dá pra colocar laje? Tá aí a resposta. Sim, dá pra colocar laje tranquilamente. Numa casa feita totalmente com gesso. Você estava sentindo o frescor da casa aí na tua visão? Tá percebendo? Olha só que maravilha. A parede lisinha, tá vendo? Bem reforçada, não tem barulho. Olha o banheiro, que beleza, ó. Colagem também. Olha que chique que é isso, cara. A parede já tá pronta. Você levanta, ela tá pronta. Você dá uma lixada aí, ó. Passar uma seladora, só pintar. Colocar papel de parede, revestimento, o que você quiser. Onde que tá escorado lá, ó? Ao suporte da laje, você viu? No próprio gesso. Então é um negócio muito forte, muito resistente. É, como dizia o Maguila, é muito resistente. Aí, ó. Aí ainda vai preencher, né, com os tijolos cerâmicos. Podia usar... Aí, nesse caso, podia usar EPS, né, pra preencher as treliças ali da laje. Tá vendo? Agora, então, essa foto aqui é que eu queria mostrar pra você. Essa foto aqui, o que que acontece? Você tá vendo que tem uns ferros de arranque na base? Então, e por que que tem esses ferros de arranque na base? E por que que as paredes estão afastadas umas das outras?
porque essa é uma casa de gesso de dois pavimentos. Então, o que acontece com uma casa de gesso de dois pavimentos? A norma brasileira, a da ABNT, a Associação Brasileira de Norma Técnica, determina que para casa multifamiliar, ou seja, dois pavimentos ou três pavimentos, é obrigatório a construção de colunas de concreto armado como esqueleto para reforço e o gesso como preenchimento de vãos, vãos entre colunas. Então, tem uma coluna, outra coluna, você enche isso daqui com um bloco de gesso apoiado ali no... apoiado não, né? Encostado no esqueleto da casa de concreto armado. Então, por isso que essa parede está desse jeito. E essas colunas são feitas depois que toda a parede da casa está erguida com bloco de gesso. Muito legal. Na verdade, está dentro da norma ABNT e eu vou provar isso para vocês. Bom, então vamos lá para a tela do meu PC para eu provar para vocês a questão aí das normas ABNT, NBR, etc e tal. Beleza, pessoal. Então, o que, eu vou sugerir para você que não conhece nada de nada, arquiteto, engenheiro, arquiteta, engenheira, né, construtora, etc e tal. Ah, mas isso daqui tem norma? Tem norma. E aqui eu vou esclarecer algumas coisas para vocês muito importantes. Então, o que você vai fazer? Você vai entrar no site do PBQPH, que é o Programa Brasileiro de Qualidade e Produtividade do Habitat. Na página inicial, o que, você tem? Você vai ter várias explicações. O que é SEAC, o que é PBQPH. É um programa de qualidade que tem como objetivo garantir segurança, durabilidade, produtividade e sustentabilidade das habitações de interesse social. Para isso, certifica e qualifica a conformidade de construtoras, fabricantes de materiais e sistemas inovadores por meio de seus três sistemas. Quais são esses três sistemas? SEAC, CIMAC e SINAT. Presta atenção no SINAT, que a gente vai dar uma lidinha depois no SINAT. Aí você vem aqui, ó. O que é um produto conforme? O que é um produto conforme? O produto que está dentro da norma? É um produto conforme, é aquele que é fabricado de acordo com as especificações estabelecidas pela ABNT, Associação Brasileira de Norma Técnica. Muito bem. Aí você continua descendo. O que é SINAT? É um sistema de avaliação do que é inovação na construção civil, seja componente, sistema construtivo ou material. O sistema foi criado para garantir que as novas tecnologias, ainda sem norma brasileira estabelecida, utilizadas nas obras de interesse social, ofereçam segurança, habitabilidade e sustentabilidade. Foi a partir de 2013, com a publicação da norma de desempenho NBR 15575, que é de construção civil geral, que estabelece novos requisitos para materiais e sistemas construtivos, também se criou o SINAT. Então o SINAT é muito novo, é de 2013. Convencionais que avaliam o desempenho de materiais da construção, componentes e sistemas construtivos convencionais, que já são utilizados nas construções, mas que precisam ter a comprovação de que atendem ao que estabelece pela nova norma. Aí você vem lá. Qual a definição de produto inovador? Agora preste atenção. Um produto inovador não necessariamente é tudo aquilo que é novidade no mercado da construção civil. O termo é empregado para os produtos que ainda não possuem uma norma brasileira da ABNT, que estabeleça os níveis mínimos de qualidade. Beleza. Agora vamos lá. O que é uma diretriz SINAT? É um documento de referência contendo diretrizes para avaliação técnica de produtos inovadores. Um produto inovador é um produto novo? Não, a gente acabou de ler isso. Incluindo características de materiais, componentes, requisitos e critérios de desempenho para os elementos e sistemas, bem como métodos de avaliação a serem adotados na avaliação técnica. Beleza. O que é um sistema convencional? Aí é que preste atenção nisso daqui, ó. São sistemas construtivos executados por processos tradicionais no país e que utilizam componentes que possuem norma brasileira elaborada pela ABNT. Aí ainda pergunta aqui, ainda ficou com dúvida? Então vamos esclarecer sua dúvida. Ah, o bloco de gesso, ele tem norma técnica ABNT? Tá aqui, ó, pronto. Norma técnica ABNT do bloco de gesso. Vamos aqui, ó, para a página, aqui tá o índice, vamos para outra página, prefácio, escopo. Tá aqui, ó, ó. Tá aqui, ó. Norma brasileira, ABNT 16494/2017. O que ele fala?
Essa norma estabelece os requisitos para bloco de gesso com superfície lisa para vedação vertical para uso em construção civil. Acabou! Acabou! Existe a droga da norma. Ela está aí. Então, o gesso é um produto novo no mercado? Não, não é um produto novo. É um produto convencional? Sim, é um produto convencional. Por quê? Porque existe norma técnica para ele. E tá aí, é só você entrar lá na BNT e procurar as normas bloco de gesso e baixar. Acabou as suas dúvidas sobre a respeito disso daí. Ele especifica bem aqui, ó, bloco de gesso. Componente fabricado industrialmente composto basicamente de gesso com formato de paralelepípedo, podendo ser maciço ou vazado, possuindo duas faces planas e lisas com encaixe macho e fêmea e lados opostos. Acabou, isso é um bloco de gesso. Ele pode ser usado na construção? Pode. Não só pode, como ele deve ser usado em construção. Tem aí, ele fala, aqui tem um formato, tá vendo? Ele fala do hidrofugado, ele fala do peso, da carga, da dureza, da densidade, do elemento vazado, do elemento maciço e por aí vai. Entendeu? É só você ler e acabou, problema. Aí você fala, ah, tá bom, mas aí cadê, meu, a resolução SINAT, meu? Cadê a resolução SINAT? Tá aqui, ó, diretriz SINAT 008, revisão 002. Ela já foi revisada, essa norma. Tá aqui, ó, diretrizes para avaliação técnica de produtos SINAT, revisão 08. Alvenaria de bloco de gesso para vedação vertical interna sem função estrutural. Ela existe, ela tá aqui, ó. Você vem aqui, ó, bloco de gesso, página 7. Tá aqui, ó. Os blocos de gesso utilizados devem estender aos requisitos e serem classificados conforme as especificações da BNT 16494, que eu acabei de ler, e serem ensaiados conforme a BNT 16495, que é a BNT de ensaio de material, que é carga, peso, hidrofugado, blá blá blá. E aí é só seguir o que está aqui e pronto, acabou. Entendeu? Não tem mais segredo. Bom, para resumir, né? Agora voltando aqui para a tela do meu telefone, vamos lá. Bom, para resumir, como eu estava falando, o que eu quero que você, que é engenheiro, arquiteto, né, fique sabendo. Saiba que existem as normas e elas estão aí na internet. Não tenha preguiça. Vai estudar. Eu não vou ficar aqui mais falando de norma. Bem simples assim. O que eu quero é comparar as coisas agora. EPS é melhor? Eu acho que você viu que não, né? Em relação à casa de gesso, quem é que ganha, cara, em velocidade, em preço, em limpeza, em estrutura? Meu, é o gesso. Quem ganha é o gesso. Quantos peão tinha trabalhando na obra de EPS? Tinha 5 cara. Quantos peão tinha trabalhando na obra de gesso? Tinha 2 cara. Quantos que você não economizou de mão de obra? Um homem consegue fazer 40 metros quadrados no bloco de gesso por dia sozinho. Quanto que você vai pagar para esse cara se você pagar 5 caras ao mesmo tempo? Então, mano, pensa aí com um pouco mais de atenção e vamos ver. Então vamos lá, o que é melhor? É alvenaria com bloquinho de barro? É normatizado? É normatizado, é convencional? É convencional, beleza. O raio solar bate nele, atravessa por ele, e aí o calor fica dentro da sua casa e não consegue sair. Tá, bloco de cimento. É convencional? É normatizado? Sim, é convencional, é normatizado. O que vai nele? Cimento, pedra, areia, blá, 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 blá. Um monte de coisa. Perda de tempo. Entendeu? Bobagem. Também causa efeito estufa da construção. Dentro da tua casa, o raio solar atravessa pelo areia e o calor fica lá dentro, não consegue sair, a chuva bate, a umidade passa para dentro, tarará. É, EPS, é normatizado? Nem sei se é normatizado, nem sei se tem norma para EPS, nem procurei, nem quis saber. Mas olha o trampo que dá, olha o BO que dá o negócio. A gente tem experiência no assunto, entendeu? Aí você chega no gesso, é convencional? É convencional, por quê? Porque tem norma para ele. É, tem efeito de estufa da construção nele? Não tem, por quê? Porque o raio solar bate no gesso e o gesso não deixa que ele atravesse o bloco de gesso e o raio solar volta e a sua casa fica sempre fresquinha, tanto no frio quanto no calor. Mas para encerrar, vamos encerrar esse vídeo aqui com chave de ouro, com 2 espetáculos de pedreiro na obra sozinho. Se eu tenho certeza que vocês vão se divertir, então assistam os vídeos agora. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Right.
É isso aí.